O que, Fê? Ok. Não, ele não gosta. Não. Não era assim. Quer experimentar dando uma pra ele? Não. Vai me atrapalhar. Vê se deu certo essa foto. Ok. Give him the last one. Oi? Ai, que bonitinho. Ele morde? Morde não. Ah. Leva meus dedos, Júlio. Wanna give it? Ok. Vi? Parece, não pode ir com a testa não, Gui. Olha lá, olha ele que tá te dando banana lá, ó. Lá, ó. Lá com ele, lá.